Aí, rapaziada, vai vendo só, hein? Pipa que eu tenho aqui do meu parceiro, ó. Ó. Tem até agora guardado, ó. Ó. Tudo corte e recorte, hein? Ó. Aquele jeitão, ó. Ó. Essa daqui deu uma rasgadinha, mas eu vou consertar aqui, ó. Ó. Todas têm um carimbo dele, ó. Ó. Top, hein? Ó. Tá aqui. Ó. Você tá maluco? Olha só pra você ver, filho. Ó. Tudo no corte e recorte, ó. Bonitinho, ó. Vai vendo, hein? As brabas, hein? Ó. Opa, essa aqui deu uma enroscadinha aqui, ó. Ó. Essa daqui, ó. Ó. Essa daqui, que deu um rasgadinho ali, mas eu vou consertar. Ó. Cê é louco, rapaz. Só pipa top. Ó. Top, hein? Virar essa daqui, né? Ó, rapaziada, ó.